Olá pessoal, welcome back. Hoje vamos explorar as mudanças chave na educação. Novas tecnologias, padrões de trabalho e práticas estão alterando a maneira como aprendemos, onde aprendemos e o que precisamos aprender. As definições de professor e aluno se tornam mais fluidos. E a própria educação está saindo das experiências pontuais em instituições tradicionais e suas salas de aula para fluxos de aprendizado que permeiam nossas vidas. Pessoas de todas as idades entram e saem desses fluxos, se engajando continuamente em canais de aprendizado que são contextualmente relevantes e sempre disponíveis. Oportunidades e recursos para alunos não são mais escassas, mas abundantes. Eles são generalizados ao invés de localizadas. Tal transformação depende que instituições de ensino, alunos e nossa sociedade em geral desafían as suposições, estruturas e princípios que têm funcionado até agora. Antes de explorar as mudanças chave na educação, vamos revisitar um estudo que vocês já conhecem. Este estudo é um foi um estudo longitudinal por Land e Sharma. Foi um teste de criatividade. O teste testou a habilidade de pensar divergentemente. E pensar divergentemente significa gerando ideias ao explorar muitas soluções possíveis. Este teste foi usado também por a NASA, a Space Agency nos Estados Unidos. Este teste testou 1.600 crianças de 5, 10 e 15 anos de idade e também 2, 280 mil adultos de 25 anos de idade. O resultado: na idade de 5 anos, 98% das crianças. foram criativas 5 anos depois na idade de 10 anos só 30% das crianças foram criativas na idade de 15 só 12% e os adultos só 2% É muito triste, sim? Uh, mas também é uma oportunidade para melhorar a criativa, criatividade uh, na educação. Neste contexto, eu quero também apresentar algumas das habilidades principais de aprendizado que os alunos precisam ter hoje e mais no futuro. Vamos también practicar un um poco inglés. 21st century learning skills. As habilidades de aprendizagem do século 21. Quais são? Habilidades de aprendizagem e inovação. Primeiro, creativity and innovation. Criatividade e inovação. Critical thinking and problem solving. Pensamento crítico e resolução de problemas. Communication and collaboration. Comunicação e colaboração. Segunda. Information, media and technology skills. Habilidades de informação, mídia e tecnologia são information literacy, competência em usar informações, media literacy, competência em utilizar mídias e in em inglês ICT, information communications and technology em português Competência em utilizar TICs. Outras habilidades que são muito importantes. Life and career skills. Habilidades profissionais e da vida. Que são? Flexibility and adaptability. Flexibilidade e adaptabilidade. Initiative. Iniciativa and social and cross-cultural skills. Habilidades sociais e interculturais. Mais dois life and career skills, habilidades profissionais e da vida, productivity and accountability, produtividade e responsabilidade e também leadership. Liderança. Vamos continuar com as mudanças-chave na educação. A emergência de novos ambientes está levando a várias mudanças que alunos, instituições educacionais, agências de certificação e formuladores de políticas precisaram navegar. Vamos explorar as mudanças chave na educação, a emergência de novos ambientes está levando a várias mudanças que alunos, instituições educacionais, agências de certificação e formuladores de políticas precisaram navegar. A primeira mudança da aprendizagem episódico para a continua. A primeira mudança de aprendizagem é posso episódica para a continua. Em uma era de aprendizado fluido, oportunidades para aprender estão potencialmente incorporadas em todas as atividades que encontramos. Você pode aprender plantas, história ou arquitectura en cuanto camina pela rua o facendo un curso online en una cafetería o mito que o aprendizado só o coge en un determinado escenario a sala de aula en una hora determinada durante o periodo escolar y e administrada por algunas personas especializadas, Professores, irá se desfazer gradualmente à medida que telefones móveis, conteúdos em commons e plataformas colaborativas tornam o aprendizado possível em qualquer lugar, em qualquer momento. A segunda mudança: como as fontes de informação e conhecimento estão em todos os lugares, o desafio dos educadores muda de transmitir recursos para atrair alunos para partici participar em todos os recursos à sua disposição. Quais incentivos e técnicas vamos implementar para atrair pessoas para querer usar esses recursos a navegar a nova ecologia de ensino? ou para completar esse curso online. No mundo de fluxos de aprendizagem, as perspectivas de uma divisão cognitiva se ampliam. Aqueles que são autodirecionados e motivados a aprender podem encontrar muitas outras maneiras de satisfazer seu desejo de aprender, enquanto que aqueles que não possuem os incentivos sociais e de outras naturezas podem ficar cada vez mais para trás. A terceira mudança: de transmissores a curadores de conhecimento. Conforme a quantidade de informação disponível continua a aumentar, a proporção entre informação útil para informação falsa ou irrelevante irá frequentemente se tornar pequena demais para ser útil. Neste contexto, a curadoria, a habilidade de encontrar, consolidar e entregar a informação e os recursos necessários na hora certa e no contexto certo, ganha uma importância fundamental. Quando uma grande palestra pode atingir milhões de pessoas, e muitas palestras e outros módulos de aprendizagem estão disponíveis dessa maneira, a necessidade por ferramentas e plataformas para guiar aluno ou aluno para o caminho certo de oportunidades se torna mais importante. A quarta mudança de trabalhar em uma escala para trabalhar ao longo da escala. Muitas instituições são construídas para trabalhar em uma escala específica. Salões amplos podem acomodar centenas de alunos. Grupos de discussão pequenos servem a menos estudantes e um cenário mais íntimo. Universidades grandes estão voltadas para atender decenas de milhares de alunos. Faculdades pequenas de artes lidam com números muito menores. Porém, a nova geração de tecnologias conectivas irá prover oportunidades de repensarmos as escalas. Esta é a era na qual Muitas organizações vão precisar oferecer cursos altamente personalizados e, ainda assim, com a capacidade de alcançar centenas de milhares. Quinta mudança: de diplomas a medidas de reputação. O número de plataformas construídas por pessoas para expressarem suas opiniões. Compartilhar pontos de vista e avaliar produtos, serviços e pessoas está crescendo rapidamente. Essas plataformas estão se tornando novas vias para oferecer feedback e a avaliação das habilidades de um indivíduo. Em uma pesquisa feita recentemente, o critério número um. Para a contratação com uma empresa, era a avaliação da performance anterior em uma tarefa similar ou relacionada, e não um diploma uni universitário. Esses sistemas de pontuação da reputação e performance estão crescentemente substituindo indicadores tradicionais. para avaliar niveis de conhecimento e competência. A sexta mudança denotas para mecanismos de feedback continuos. No mundo do Big Data e Analytics avançado, a avaliação provavelmente irá mudar de encontros episódicos quantitativos para un um mecanismo de feedback continuo. Plataformas como a Khan Academy estão criando o caminho na disponibilização de feedback de performance e de mensuração dos níveis de maestria de alunos ao invés das notas. A última mudança de salões de palestras para espaços colaborativos. Enquanto salões de palestras perdem seu apelo e domínio como os melhores espaços para aprendizado, a necessidade de espaços colaborativos para trabalhos em projetos e coaching um a um irão crescer. Espaços de aprendizagem alternativos também começam a crescer, incluindo espaços como Hacker e Maker, que são abertos a comunidades participantes e para o público. Pessoal, muito obrigado e até a próxima aula.